Boa noite a todos, internautas, boa noite a todos que estão assistindo no canal oficial da FACSUL aqui no YouTube e dando continuidade ao terceiro simpósio de iniciação à pesquisa da Faculdade de Sucesso. Hoje nós trazemos para essa palestra das 19 horas o professor Rilailson Azevedo para tratar do tema pesquisa na academia, porque é necessário e como fazer. Rilailson, seja muito bem-vindo à nossa casa, sua primeira participação aqui no Simpósio da Sucesso. Espero que você se sinta acolhido e muito bem recebido aqui na cidade de São Bento das Redes e desenvolva seu tema, sua palestra, com toda a sabedoria e conhecimento que eu conheço e que lhe é peculiar. Muito obrigado pela sua participação, Rilailson. Eu que agradeço à instituição pelo convite e parabenizo a instituição, inclusive pela estrutura, né? Uma excelente estrutura. E nós vamos trabalhar hoje, conversar um pouco sobre a pesquisa na academia, né? Por que é necessário e como fazer pesquisa na academia? Olha só, quando a gente fala em pesquisa, em trabalho de pesquisa, em metodologia de pesquisa, em formas de pesquisar, muitas vezes nos vem à cabeça várias ideias que, de uma forma ou de outra, acaba fazendo com que nós tenhamos muitas ideias e pouca praticidade. Muitas vezes, nós somos levados até pela ânsia de fazer um bom trabalho acadêmico, de produzir ciência na academia, nós deixamos ou até passamos despercebido formas que são formas essenciais para esta produção acadêmica. Afinal, como é que eu posso, e aí vem um grande X da questão, como é que eu posso distinguir um trabalho acadêmico de um trabalho jornalístico? Até que ponto eu tenho uma narração acadêmica, uma narração enquanto ciência, e eu tenho uma mera transcrição de fatos? Então, o grande problema do acadêmico hoje é saber distinguir, é saber produzir ciência, seja ela ciência biológica, na área biológica, seja ela na área exata, seja ela na área humana. Como eu devo aplicar essa ciência? Como eu devo produzir conhecimento científico dentro de uma estrutura acadêmica? Então, é basicamente esse a nossa conversa de hoje. Nós traremos os caminhos que nós devemos seguir, obviamente, que não dará tempo a gente trabalhar, esgotar todo o conteúdo. Afinal, a ciência ela é muito dinâmica. O gostoso de fazer ciência é porque é algo dinâmico, é algo que vai nos desafiando enquanto acadêmico, enquanto conhecedor, e a partir daí nós vamos poder aplicar aquilo que nós temos de teoria, de formação do saber para a nossa vida, para a nossa sociedade. Então, pesquisa na academia, por que é necessário e como fazer? A primeira coisa que nós temos que ter ciência é, afinal, o que é uma pesquisa científica? Então, quando a gente trabalha o conceito de pesquisa científica, nós estamos distinguindo essa pesquisa científica que deve ser seguida com processos metodológicos, processos investigativos baseados não apenas em conhecimento empírico, mas especificamente através de desenvolvimento de estudos, especialmente tendo uma base fundamental sólida. Quem trabalha na área da pedagogia com conceitos, com doutrinadores, com pensadores que irão fundamentar a sua dissertação, sua antítese, sua tese e poder dialogar com esse pensador. Então, nós vamos ter essa metodologia, a pesquisa científica, ela surge de uma metodologia de investigação e ela caracteriza-se por ser algo extremamente disciplinado. Extremamente disciplinado, Rila? Como assim? Porque na pesquisa científica, nós criamos hipóteses
para poder chegarmos a um denominador comum. É uma forma de diálogo entre o pesquisador e o teórico, o qual ele está usando de fonte. Então, eu não posso realizar uma pesquisa acadêmica basicamente por conhecimento exclusivamente empírico. Por quê? Porque quebra a cientificidade. Você não tem a metodologia que deve aplicar dentro da perspectiva da academia. Então, se estamos vivendo em um ambiente acadêmico, o que que esse meu conhecimento, aquele que eu estou absorvendo dentro da sala de aula, vai poder acrescentar, vai poder aumentar dentro da minha perspectiva pessoal, profissional e minha perspectiva social. Então, a ideia da pesquisa científica é criar uma pesquisa ou produzir uma pesquisa, e esta pesquisa tem que estar baseada em doutrinadores dentro de uma perspectiva de teóricos, de conhecedores, expert naquela área, e a partir daí eu começo a dialogar com o meu tema para chegar a um denominador comum. E esse denominador comum vai ser uma resposta? Às vezes sim, às vezes não. Depende muito da perspectiva a qual eu estou utilizando para configurar a minha pesquisa. Esta é a base do cientista dentro da ótica da pesquisa científica. Mas, afinal, como é que eu estruturo uma pesquisa científica? Olha, a pesquisa científica, ela se baseia em 5 pilares. O primeiro pilar, inclusive, está aí a estrutura da pesquisa científica dentro do slide, para eu dizer que minha pesquisa é uma pesquisa científica, é uma produção acadêmica. A primeira coisa que eu tenho que fazer é, vamos imaginar que eu queira trabalhar a educação dos reeducandos em presídios, né? Então, eu quero trabalhar, saber se realmente o Estado está oferecendo educação para os internos em presídios. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é, eu vou buscar fonte bibliográfica, vou procurar conhecimentos pretéritos, vou atrás de outras pesquisas dentro do mesmo tema, justamente para saber se o que foi trabalhado dentro daquela ótica, como eu posso desenvolver aquela ótica e se eu posso acrescentar ou se eu encontro fundamentação naquela ótica. Então, se eu tenho um tema violência doméstica e familiar contra a mulher, então a primeira coisa que eu vou saber é pesquisar quais são os trabalhos que já foram produzidos dentro desse tema. E ao pesquisar, começo e ao ler. Olha, quando eu começo a ler, a primeira coisa que eu vou fazer é fichar. Tudo que eu leio, eu tenho que realizar um resumo, um fichamento. Por quê? Se eu quero fazer uma dissertação acerca de violência doméstica e familiar contra a mulher, primeira coisa que eu vou procurar é temas a respeito desta perspectiva. Como eu devo produzir esse conhecimento? E como os outros produziram este conhecimento? Então, eu começo a dialogar com os demais para saber como isso está sendo trabalhado nas academias. Feito isso e fichando tudo, eu começo a aprofundar o meu tema, a minha literatura, a minha leitura. Então, eu vou fazendo um aprofundamento teórico, começando não mais a ver as perspectivas dos outros, os olhares dos outros pesquisadores sobre aquele tema. O que eu vou buscar agora é alicerces, né, conteúdos que irão fundamentar a minha dissertação e eu vou dialogar com esse conteúdo. Daí o porquê eu estar sempre utilizando-me de ferramentas para poder absorver o máximo de doutrina possível para que eu possa ter um trabalho que esteja fundamentado
de acordo com os nortes acadêmicos da própria ABNT. Passado esse segundo passo, fiz o fechamento, realizei a pesquisa doutrinária, eu vou para o meu terceiro passo da minha pesquisa. Qual seria esse terceiro passo? E aí é um dos passos mais importantes, quiçá o mais importante de todos os passos da minha pesquisa científica. Qual seja? Qual é o objetivo e quais são as metas que eu quero atingir dentro da minha pesquisa? Então, eu vou realizar o que programar, eu vou previamente estabelecer quais são os objetivos geral e específicos que eu quero atingir com a minha pesquisa. Exemplo, eu dei um exemplo de pesquisa sobre a violência doméstica e familiar contra a mulher. Então, se eu quero realizar essa pesquisa, primeira coisa, eu vou analisar nos sites científicos brasileiros, e aí nós vamos trazer o Google Academia, o Cielo, o PIBIC, o CNPq. Então, eu vou nesse banco de artigos científicos buscar aquilo que está sendo discutido sobre aquele meu tema. Muito importante. E aí nós vamos ver, quando formos falarmos em escolha de tema, é haver um recorte espaço-temporal deste tema. Você não pode, enquanto pesquisador, querer abranger um largo conteúdo em 15 páginas, em 30 páginas, em 70 páginas. Então, eu tenho que realizar um recorte espaço-temporal. Esse recorte faz com que eu passe a direcionar a minha pesquisa exclusivamente para aquele tema pré-estabelecido, atingindo os meus objetivos. Então, qual é o meu objetivo? O meu objetivo, pegando aí o exemplo da pesquisa sobre Maria da Penha, o meu objetivo é saber quais são os motivos que geram a incidência, a grande incidência ou pequena incidência da Lei Maria da Penha. Saber quais são as vítimas dessa Lei Maria da Penha, né? Quem é que sofre violência doméstica e familiar, quais são as ferramentas utilizadas para essa atribuição, né? Para essa pesquisa, para essa atividade de violência doméstica e familiar, e a partir daí dos meus objetos eu delimito as minhas metas. Afinal, com minha pesquisa eu quero chegar aonde? Qual é o meu objetivo ao pesquisar esse tema? Então, aí nós temos objetivos e métricas, metas. Onde, quando e como. Onde eu devo chegar, eu quero chegar, como eu vou chegar, e aí nós vamos ver a estrutura da pesquisa, se é uma pesquisa quantitativa, se é uma pesquisa qualitativa, e como, qual é a maneira que eu vou abordar esse tema dentro da minha pesquisa. Feito isso aí, aí eu vou começar a filtrar o meu tema. Repare, eu vou estar com uma gama de conteúdo, uma gama de conhecimento, e vou procurar esmiuçar, diminuir esse conteúdo para direcionar aquilo que eu desejo. Então, para eu esmiuçar, para eu diminuir esse tema, eu começo a incluir e excluir informação. Mas aí vem um porém. Como é que eu incluo e eu excluo informação dentro de uma pesquisa científica? O julgamento tem que ser, para a inclusão, tem que ser os riscos éticos, os riscos morais de sua pesquisa. Você não pode trabalhar uma pesquisa científica que atinja a moralidade, que atinja os bons costumes, que vá adentrar no ambiente da pessoa a qual está sendo pesquisada. E, ao mesmo tempo, na exclusão, eu vou reavaliar se a minha pesquisa possui ou não um chamado benefício social dos dados por mim apresentados na pesquisa. Afinal, a academia, ela tem três funções primordiais: ensino, pesquisa e extensão. Então, aonde encontra-se a extensão acadêmica? É justamente na
no aprimoramento e na aplicação dos conteúdos trabalhados em sala de aula e esse conteúdo sendo redistribuído para a sociedade. Então, aí eu tenho o que nós chamamos de benefício social. A minha pesquisa terá um benefício, um impacto social aonde eu resido, aonde eu estou pesquisando? E, a partir daí, eu montei o meu projeto de pesquisa. Dentro desse meu projeto de pesquisa, começo a dialogar o meu tema e aí chego ao meu resultado. Afinal, dentro da minha perspectiva, qual foi, dentro da perspectiva, da minha perspectiva sobre o conteúdo por mim trabalhado, qual foi o resultado final? Por quê? E aí eu vou responder as perguntas que eu realizei no início da pesquisa. Por que há tanta violência doméstica e familiar? Por que as vítimas de violência doméstica e familiar muitas vezes não procuram assistência de imediato? Então a pesquisa começa a produzir conhecimento prático, conhecimento social. Essa é a ideia da fundamentação de uma pesquisa. Aí, a gente tem que ter cuidado sobre as fontes que nós estamos utilizando. Olha, muitas vezes, e é até mais fácil para o aluno, afinal, nós somos um eterno aluno, é muito fácil nós ir buscarmos fonte de conhecimento em enciclopédia eletrônica, uma Wikipédia, e a gente tem que trabalhar de forma científica, fundamentado em embasado, né, em doutrina clássica. Então, se eu pego uma pesquisa que ela está exclusivamente baseada em Wikipédia, em blog, essa pesquisa não passa de uma mera reportagem. Qual é a diferença, então, Rila, entre pesquisa e reportagem? Reportagem, eu só estou repassando uma informação. Na pesquisa, eu estou dialogando, eu estou provocando o conteúdo, o tema. Então, aí eu tenho uma grande diferença. Na pesquisa, eu estou sempre dialogando com o teórico, dialogando com o tema, com os dados por mim produzidos, enquanto que na reportagem, eu estou reportando algo que já aconteceu, mas que não há nenhum tipo de análise científico atrelado àquela informação. Então, é por isso que a gente trouxe aí sites brasileiros científicos que vão bem fundamentar um conteúdo referente à pesquisa científica. Nós temos a revista Cielo, nós temos o Google Academia, nós temos a CNPq, inclusive, nós temos o PIBIC, você pode, inclusive, ganhar dinheiro com sua pesquisa. Basta se cadastrar, seguir as regras do PIBIC e aí ganha uma bolsa de pesquisa. Então, repare que a produção acadêmica, a produção de pesquisa, ela é extremamente ampla no Brasil. Nós temos uma gama de conhecimento a ser produzido enorme. O importante é nós sabermos aplicar este conteúdo ou trabalhar este conteúdo dentro de uma perspectiva acadêmica. Então, o grande problema é que nós temos, que nós observamos como enquanto orientador de trabalho acadêmico é a escolha do tema. Este é um dos grandes problemas. Por quê? Porque você tem que escolher um tema. Primeiramente, qual é o melhor tema? O melhor tema é aquele que você se identifica. O melhor tema é aquele que causa uma indagação, que causa um questionamento a você. Então, não adianta você querer falar sobre um tema, sobre educação especial em São Bento na década de 90, se você não tem vivência desse tema, se você não respira esse tema. Tem que ser algo que cause um questionamento, uma indagação sobre aquilo que você quer pesquisar. Por que, Rila? Por que isso é importante? Porque o trabalho de pesquisa deixa de ser um trabalho, como o próprio nome diz, trabalho
para ser um lazer, algo prazeroso. Você está não ali realizando algo obrigatório, mas você está tentando responder uma indagação que parte de você. Daí o porquê, dificilmente um professor orientador vai estipular um tema para vocês. Justamente porque o tema tem que partir de uma questão formulada por vocês. Haja vista que o mais interessado dentro da solução daquele problema é você. Então, aí nós vamos ter essa busca de termos uma delimitação de um tema e nessa exploração do tema, dentro das etapas da pesquisa científica, nós vamos ter a coleta de dados ou leitura. Como eu já tinha falado, a coleta de dados nada mais é do que a base de sua pesquisa. Para eu ter uma boa pesquisa, para eu ter uma pesquisa científica propriamente dita, eu tenho que ter, no mínimo, o fichamento de uns 30 obras que falem sobre aquele tema. Por quê? Porque eu vou encontrar, eu vou identificar as antíteses, eu vou identificar os diálogos que estão sendo travados sobre aquele tema. E a partir daí, antes mesmo, olha que interessante, antes mesmo de estipular o recorte espaço-temporal, eu tenho que já ter dentro da minha ótica, dentro da minha cabeça, que a primeira coisa que eu vou explorar é a coleta de dados, a coleta de pesquisa. Porque é dentro dessa coleta de pesquisa que eu vou conseguir não só dialogar com o tema de forma mais aprofundada, mas até ter subsídios para concordar ou discordar daquilo que vai ser produzido na hora de realizar a pesquisa de campo, que é a coleta de dados ou a pesquisa bibliográfica, se for apenas uma análise bibliográfica. Então, ao explorar o tema, aí eu vou para a problematização. O que é a problematização? Na problematização, eu vou sair do achismo. Aí é outro grande problema. Quando a gente começa a orientar, a gente começa a perceber que boa parte dos pesquisadores, eles estão ainda no mundo do achismo. Como assim, Rila? Mundo do achismo? Sim. Ele pega uma informação de um jornal, ele pega uma informação de uma revista e ele acredita que aquilo é a verdade. Como diria Michel Foucault, né? Na ordem do discurso, não existe a verdade. A verdade, a sua verdade, você vai construir a partir do seu diálogo. Então, você começa, ao juntar dados, a absorver informação. Na problematização, você começa a fugir do achismo. Não, eu acho que o problema da violência doméstica é por causa do patriarcalismo presente em nossa sociedade. Isso é o que você acha. Mas na pesquisa você tem fundamentação teórica metodológica e você tem respaldo de dados para poder confirmar essa informação? Então aí nós começamos a trabalhar já dentro de uma perspectiva, saindo do achismo e trabalhando as metodologias empregadas para a pesquisa dentro de sua obra. Porque a partir daí eu consigo melhor trabalhar este conteúdo e ao poder estar sempre dialogando, eu vou ter embasamento teórico para concordar ou discordar daquilo que eu estou trabalhando dentro da minha pesquisa. Bom, vista essa fase, aí nós vamos para a construção do modelo de análise. Essa etapa é uma etapa que ela é basicamente referente aos seus estudos, né? Ela surge a partir da definição do seu problema, né? Então, aqui eu já tenho o recorte espaço-temporal, eu quero estudar, pegando ainda o exemplo da violência doméstica, eu quero estudar a prática de violência doméstica na cidade de São Bento, Paraíba,
no período de 2000 a 2010 ou de 2010 a 2020 e quantos desses essas práticas foram reincidentes na sociedade. Então, visto o meu recorte espaço temporal 2010-2020 e o espaço da cidade de São Bento, aí eu começo nessa etapa, a dialogar esse meu recorte com os dados obtidos em pesquisa de campo, com esses dados obtidos, começo a dialogar com os teóricos. Eu acredito que, de acordo com Rogério Greco, ou de acordo com César Roberto Bittencourt, a violência doméstica se dá por isso, esse e aquilo. Né? Ou discordo, já comungando do texto de Maria Berenice Dias, que, na verdade, a violência é aquilo e aquilo outro, baseado em Maria Berenice e confirmado com os dados empíricos apresentados na minha pesquisa. Então, repare que aqui eu estou construindo um modelo de análise. É uma análise de dados, mas uma análise teórica. Até porque, se cada um de vocês estiverem desenvolvendo uma pesquisa para apresentação numa banca, a banca de avaliação, seja ela de um TCC, seja ela de uma monografia, seja ela de uma dissertação, ela vai questionar se os dados e a conclusão que você atingiu está condizente com a teoria que você utilizou. Ou seja, é impossível para qualquer pesquisador ele, de forma unilateral, discordar de todos os doutrinadores, de todos os pensadores acerca daquele tema e direcionar sua pesquisa criando uma nova doutrina, uma nova perspectiva, sem que antes dialogue com os demais. Porque aí eu deixei de ser cientista para ser um repórter. Daí, nós vamos, nessa coleta de dados, nós vamos desenvolvendo-a, e aí eu posso desenvolver de que forma? Hoje, com as novas tecnologias, né? Inclusive, nós estamos utilizando dessas novas tecnologias, diria um professor meu, que não tem um mal que não traga um bem, então, o bem é o grande desenvolvimento das tecnologias aplicadas à educação. Nós temos formas de criar formulários de pesquisa, como o Google Forms, como o próprio Moodle. E, a partir dessas novas tecnologias, eu posso sair realizando pesquisa de campo sem, quiçá, sair de casa. Basta eu utilizar essas metodologias, essas pesquisas, dentro de um ambiente previamente determinado, que é o espaço, esse espaço previamente determinado dentro de um determinado tempo, e a partir daí eu vou compilando aqueles dados, realizando essa coleta de dados, compilando-as, e que ela pode ser, essa coleta de dados pode ser tanto um questionário, ela pode ser também uma entrevista, especialmente as entrevistas transcritas, né? Obviamente ela tem que ser passada a termo, ela tem que ser transcrita. Essas entrevistas vão dar base para que eu possa concordar ou discordar daquilo que eu estou fazendo. E, por último, realizando boa parte das nossas observações. Essas observações se dão em que sentido? E aí vem outra chave para a questão de produção científica. Quando eu começo a produzir, muitas vezes eu começo pensando que minha pesquisa vai girar em torno de X, do tema X. Só que no decorrer da minha pesquisa, eu começo a observar que, na verdade, eu estou me interessando por Y. Então, em vez de eu querer saber sobre a violência doméstica e familiar contra a mulher, eu quero saber sobre a educação nos presídios. Ou educação inclusiva nas escolas municipais de determinado município. Então, quando eu começo a mudar o meu tema, aí é onde vem o problema do pesquisador. Por quê?
Lembre-se, vocês têm uma meta a atingir num espaço curto de tempo. A partir do momento que você começa a migrar de uma pesquisa para outra, de um projeto para o TCC propriamente dito, você perdeu um tempo precioso que foi a estrutura, o esqueleto de sua pesquisa, deixou de lado para buscar uma nova fundamentação para aquilo que, quiçá, você tinha pensado inicialmente. Então, você promove aí uma observação dentro dessa sua pesquisa, se caso você sente essa dificuldade, você coloca uma observação e pode fazer um apenso, pode colocar um anexo em sua pesquisa, mas nunca perca o foco do seu direcionamento enquanto pesquisa. Por quê? Porque a partir do momento que você perde o foco, você vai distorcer sua doutrina, sua fundamentação teórica, e isso vai macular a sua pesquisa científica. Então, a gente tem que ter muito cuidado quando nós estamos trabalhando esse tipo de informação para não colocar o que diz aqui no interior, jogar com a carroça na frente dos bois. Não. A gente tem que primeiro produzir um projeto bem acabado e, a partir daí, partir para a nossa pesquisa dentro daquilo que foi previamente planejado. Eu posso até, se eu me interessei, produzir mais trabalhos científicos e ir aprofundando cada vez mais o meu conhecimento. O que eu não posso é tentar dialogar mais de um tema, por mais tentador que seja, dentro do meu projeto, sem que isso seja previamente estabelecido. Visto isso aí, aí vem a pergunta. Como é que eu faço a análise das minhas informações? Colhi tudo, dialoguei, fichei, tá lá os dados empíricos, tá lá os dados de bibliografia, né? Os resumos, a fundamentação teórica. E a partir daí, o que é que eu faço para ver a anexação, para ver o, entre aspas, ajuntamento dessas informações? Isso é análise de informação. Então, neste ponto de informação, eu tenho que dialogar especificamente com a minha problematização. Eu não posso, se eu tenho isso aqui, cheguei ao trabalho, vamos dizer, o trabalho braçal, que é o trabalho de fichamento e o trabalho de apuração de dados. Cheguei nesse trabalho braçal, eu vou para o trabalho intelectual. Esse trabalho intelectual é a formação do meu texto. E essa formação do meu texto tem que estar alicerçada exclusivamente na minha problematização, ou seja, naquilo que eu estipulei como objetivos e metas. A gente observa, durante o nosso trabalho em academia, que muitas vezes os alunos eles fazem um excelente trabalho de campo, mas eles pecam na hora de juntar esse trabalho de campo e realizá-lo como forma de trabalho acadêmico. Por quê? Porque, apesar dele ter se interessado bastante por essa formulação de dados, ele não consegue juntar esses dados dialogando com seus objetivos e metas e atingir a meta síntese, que é a resposta à sua problematização. Então, isso é muito nítido. E aí é uma dica até que a gente passa para cada um de vocês. Isso é muito nítido. Quando nós temos, por exemplo, uma introdução que está totalmente fora de contexto com a conclusão. Tem alguns alunos, e é um erro enorme, de que quer fazer a introdução para o primeiro lugar. A introdução do seu trabalho e a conclusão do seu trabalho é os últimos itens de seu trabalho. Por que os últimos itens do seu trabalho? Porque se na introdução, qual é a lógica da introdução? Para o leitor, o avaliador, a introdução será aonde vocês vão apresentar ao leitor
aquilo de problematização, aquilo de objetivos, aquilo de metas, aquilo que você pretende pesquisar durante o seu trabalho. Então, eu quero saber sobre a educação infantil, a educação especial na década de 2000 na cidade de São Bento. Como ela, se havia professores especialistas atendendo a essas crianças, se a acessibilidade das escolas era condizente com as necessidades apresentadas pelos os educandos. Então, a partir daí, eu começo a promover o meu questionamento ao tema. No meu desenvolvimento, no meu corpo do trabalho, eu vou estar realizando sempre essa junção entre dados coletados e doutrina aplicada. Então, eu vou estar sempre dialogando dessa forma. E aí começa a produzir ciência. Depois de dialogar, aí chego na minha conclusão. A minha conclusão vai ser as respostas fundamentadas naquilo que eu coloquei no desenvolvimento, mas também respondendo aquilo que eu questionei na introdução. Eu, particularmente, quando vou analisar um trabalho acadêmico, a primeira coisa que eu leio é introdução e conclusão. Eu não olho o corpo do texto. Por quê? Porque se a introdução e a conclusão estão em sintonia, é sinal que o trabalho no corpo do texto foi totalmente focado para os objetivos e metas apresentados durante toda a estrutura laboral da peça científica. Então, aí nós temos essa formação de análise de informação. Acabei já falando na conclusão, já falamos em objetivo A. Com relação aos objetivos da pesquisa científica, olha só. Objetivo da pesquisa científica é, primeiro, eu chegar a um estudo que vai promover novos conhecimentos, e esses novos conhecimentos vão beneficiar a ciência a qual estou trabalhando. Então, se eu estou no curso de pedagogia, eu vou buscar sempre promover os meus conhecimentos em prol de um melhor ensino para os educandos. Se eu estou num curso de serviço social, eu vou buscar a melhor forma de trabalhar aquele conhecimento dentro da prática de serviço social. Se eu estou no curso de direito, eu irei buscar sempre trabalhar essa metodologia pautada em ciências sociais aplicada. Por quê? Porque como a ciência é dinâmica, e nós estamos falando especificamente de ciências sociais, essas ciências sociais, elas são dinâmicas pela natureza da dinâmica da sociedade. Isso é extremamente interessante. Se eu pegar por base, vou dar um exemplo para ficar bem claro sobre essa natureza dinâmica da sociedade. Se eu pegar, por exemplo, a Constituição Federal, ela prevê lá no capítulo, a partir do artigo 224, por aí, no capítulo que fala sobre a família, a Constituição Federal vai dizer, Constituição Federal Brasileira vai dizer que é casamento a união entre um homem e uma mulher. Isso é o que diz a Constituição. Olha que interessante. Se o casamento é entre o homem e a mulher, isso é o que está previsto constitucionalmente, então significa dizer que a nossa Constituição não prevê casamento homoafetivo. Não há previsão de casamento homoafetivo na nossa Constituição. Todavia, nós sabemos que no Brasil já existe desde 2015... se não me falha a memória, em 2011, existe o casamento homoafetivo. Aí diz, então por que que isso acontece? Por causa dessa dinâmica social, né? Essa dinâmica que a sociedade perpassa no dia a dia e que deve ser aplicada, que deve ser implementada pela academia. Quais são os benefícios sociais do reconhecimento do Estado sobre o casamento homoafetivo? E, por incrível que pareça, esse conhecimento se deu a partir de uma pesquisa científica da professora
Maria Berenice Dias, uma desembargadora do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul, que é presidente da Sociedade Brasileira de Direito de Família. Então, a partir daí, começou-se a aceitar novos arranjos que até então não existiam no arranjo familiar, como família monoparental e assim sucessivamente. Então, repare que todos esses benefícios sociais surgiram de um objeto de pesquisa. Qual é a família do século XXI que o Estado brasileiro quer implementar, quer reconhecer? Então, a partir desse conhecimento, passou-se a promover novas formas de conhecimento, de pesquisa, e novas formas de reconhecimento de família, justamente a partir da nossa pesquisa científica. Olha, outro detalhe importante dentro de uma pesquisa científica para produção acadêmica. A pesquisa científica, ela tem que ser inovadora. Aí você diz, Hila, para tudo, porque você acabou de dizer que eu tinha que ter fichamentos de trabalhos pretéritos para poder fundamentar minha pesquisa. E agora está dizendo que tem que ser inovador. Vamos lá. A grande diferença é que quando você dialoga com conhecimentos pretéritos, você vai ter fundamentação para concordar ou discordar com eles e, a partir daí, criar a sua tese. Isso é a inovação. Na hora que eu vou construir, por exemplo, o conceito de família, o conceito de família no Brasil, na década de 70, é totalmente diferente do conceito de família da década de 20 do século 21. É totalmente diferente. Então, essa dinâmica social, ela sempre existiu, mas de forma camuflada, de forma parada na sociedade. Agora, ela vem à tona através de pesquisa de inovação. Nós temos essas pesquisas inovadoras pautadas justamente para poder fundamentar a melhor forma de aplicação da ciências sociais à nossa sociedade. Se eu pegar aí um exemplo de pedagogia, vamos imaginar que eu tenho uma escola com alto índice de violência por parte dos discentes. Né? Os discentes, violência, não só violência verbal, mas violência, inclusive, violência física, violência corporal, ameaças e etc, etc. Então, quando eu pego uma situação como essa, eu vou analisar qual é a origem dessa problemática. E começa a dialogar com vários pesquisadores, com vários doutrinadores referente àquele tema. E ao dialogar com vários doutrinadores, até mesmo de disciplinas afins, como Piaget, como Vygotsky, como o próprio Paulo Freire, então eu vou começando a promover essa distinção do que é fato para o que é ciência. Porque eu vou começar a construir, dentro dessa minha abordagem de pesquisa, como eu devo trabalhar este tema pautado exclusivamente no meu objeto. E sempre fundamentando o meu objeto, não só na minha metodologia de pesquisa, mas, e mais importante, na minha forma de ver o conteúdo. Bom, aí chega a questão. Então, quer dizer que a minha pesquisa pode ser realizada com assuntos já abordados? Sem problema nenhum. O grande problema de nós utilizarmos assuntos já abordados é que, muitas vezes, a gente se prende demais àquele determinado teórico e acaba sendo uma cópia fiel daquilo que você fez para aquilo que já foi produzido. Daí o porquê nós termos a necessidade, né? Nós temos a ânsia de produzir um trabalho acadêmico que seja algo que, mesmo que já tenha sido produzido, mas que tenha obrigatoriamente dados empíricos, dados de campo. Por quê?
Porque aí você está aplicando aqueles conhecimentos tratados pelo doutrinador, pelo pesquisador, dentro de sua perspectiva, dentro de sua pesquisa, mas em sua perspectiva empírica, ou seja, dentro daquilo que você entende como sendo essencial, fundamental para a sua pesquisa. Você deixou, por mais que você tenha trabalhado, esteja trabalhando com dados, aliás, com doutrina já trabalhada, mas você está individualizando sua pesquisa. E essa individualização de pesquisa se dá exclusivamente a partir não só de formação teórica, que é fundamental, é essencial, mas de aplicação dessa fundamentação teórica dentro dos seus dados coletados em sua pesquisa. Sempre tendo aquele cuidado sobre o recorte espaço-tempo. E aí, nós vamos para um dos assuntos que muita gente não entende ou tem até dificuldade de trabalhar, que é justamente a classificação ou as classificações de pesquisa científica. Se eu vou trabalhar um conteúdo metodológico, se eu vou realizar uma pesquisa que tem que estar extremamente alicerçada em metodologia de pesquisa, qual é ou quais são as classificações de pesquisas que eu devo trabalhar? Então, vamos lá. Com relação à forma de abordagem do meu tema, ou seja, como eu vou trabalhar esse tema dentro da minha abordagem, eu tenho dois. Eu tenho a abordagem quantitativa e eu tenho a abordagem qualitativa. Olha, vejo muito, na hora de produção científica, vejo muitos trabalhos acadêmicos que são perfeitos. É realizada uma pesquisa espetacular. Há o diálogo entre fonte e entre doutrinador, né? Mas quando começa a juntar e a sua metodologia ou a sua abordagem dentro do tema, você optou pela uma abordagem quantitativa, aí o camarada pensa, o pesquisador, o discente que está produzindo sua pesquisa, pensa que quantitativa são números. Não. Não é apenas quantidade em números, não é apenas gráficos. Quando eu trabalho uma abordagem quantitativa, eu vou realizar diferentes técnicas estatísticas para qualificar opiniões e informações. Muito importante isso aqui. Não basta eu apresentar um gráfico, não basta eu apresentar um dado para dizer que aquilo ali é uma pesquisa quantitativa. Não. Eu tenho que dialogar com esse gráfico. Eu tenho que dialogar com esses dados. Eu tenho que mostrar que aquele gráfico está ali por causa disso, disso e aquilo, que está fundamentado na teoria de fulano, ciclano. Qual é as vítimas, a idade dessas vítimas, como elas chegaram a esse patamar de violência. Se eu estou falando, por exemplo, em educação especial, quantos alunos especiais são demandados no município X? Qual é o perfil desse aluno? Então, comecei a produzir dentro de números, dentro de estatísticas, né, a determinada porcentagem de aluno é assistido, outra porcentagem não, mas eu vou estar sempre promovendo essa quantidade fundamentada em teoria, em diálogo com doutrinadores. E aí, eu começo a tirar minhas conclusões ou começo a comparar aquilo que o doutrinador trouxe e aquilo que eu estou aplicando à prática. Ou seja, se lá o doutrinador diz a educação especial está sendo 100% atendida no Brasil, perfeito. Ah, será que o meu dado empírico, aquele dado que eu peguei em pesquisa de campo, condiz com aquilo que o doutrinador está dizendo? E se não condiz, por que que não condiz? E aí eu vou para a pesquisa qualitativa. Na pesquisa qualitativa, eu começo a explorar os detalhes e a vivência do pesquisador, do entrevistado. Como assim? Por isso que a gente diz que o melhor tema
para a pesquisa científica que existe é a pesquisa que sai da própria indagação do pesquisador. Por quê? Porque ele já tem um conhecimento prévio, ele já tem uma vivência prévia sobre aquele tema. Então, se eu sou, por exemplo, um estagiário do IEL, né, do programa IEL, sou estagiário, então eu trabalho com uma sala de aula do quinto ano. Então, quais são os desafios que eu vivencio naquela sala de aula de quinto ano? E qual seria as melhorias que devem ser implementadas naquela sala de aula para que eu possa, dentro dessa perspectiva de pesquisa científica, trazer soluções para os problemas apresentados? Essa é a grande jogada e é o grande baluarte da pesquisa científica. Porque eu vou estar nesse diálogo com números, quantitativa, analisando esses números e debatendo aquilo que os números estão me trazendo. Afinal, se não está sendo atendido, é por que não está sendo atendido? Como deve ser realizado isso? O doutrinador X trabalha essa informação de forma satisfatória ou não há aplicação prática? Outro detalhe. Nossa pesquisa, toda pesquisa científica, obrigatoriamente, ela tem que ter uma aplicação prática. Ela necessita de uma aplicabilidade, ser algo que seja factível. Eu não posso querer falar do sexo dos anjos. Por quê? Porque eu não consigo dialogar com os dados. Minha pesquisa necessariamente terá um déficit, no qual é insanável justamente pelo meu tema não ser de aplicação. Então, eu tenho essa junção, essa busca, e aí, além da pesquisa com relação à abordagem ser quantitativa e qualitativa, eu tenho também com relação aos objetos pretendidos, como classifica a minha pesquisa. Eu tenho várias formas de pesquisas. A primeira dela, no tocante aos objetos pretendidos, ou seja, aquilo que eu busco na minha pesquisa, a minha pesquisa pode ser exploratória. O que é uma pesquisa exploratória? A pesquisa exploratória, ela tanto pode estar voltada para estudo de casos, esse, inclusive, é o mais explorado, o mais valorizado, tem maior valor na academia. Por quê? Porque no estudo de caso, eu começo a ter a aplicação de tudo aquilo que absorvi durante a minha estadia na academia. Então, repare, qual é a ideia de um camarada ser formado? Se você está cursando na FACSUL ou qualquer outra faculdade, você vai terminar seu curso e será formado. Mas o que é formado? Formado é adquirir uma forma, é seguir um padrão de pesquisa, um padrão que a faculdade traz para implementar aquele profissional à sociedade. Então, a partir do momento que você faz uma pesquisa exploratória, aonde você começa a dialogar teóricos com o estudo de caso, você já está promovendo a ideia principal da sua formação, que é lançar no mercado de trabalho um profissional qualificado para poder atender as demandas sociais. Essa é a ideia do que nós chamamos de pesquisa exploratória por estudo de caso. Então, eu estou explorando aquele conteúdo, estou absorvendo dados, estou dialogando com doutrinadores e estou concluindo a minha pesquisa, trazendo soluções ou até trazendo mais questionamentos. Até porque a minha pesquisa pode ser inconclusiva, caso eu não encontre respostas para minhas indagações. E aí vai ser base para novas e novas pesquisas. Daí a ser interessante esse trabalho do pesquisador dentro da sociedade. Bom, além desse objetivo pretendido na pesquisa ser classificado como exploratório para estudo de caso, eu também tenho o objetivo exploratório em pesquisa bibliográfica.
O trabalho exploratório para pesquisa bibliográfica, ele é muito interessante, especialmente para dados que não são possíveis de ser adquiridos mediante pesquisa de campo. Ou seja, a gente utiliza essa metodologia de pesquisa quando nós não temos como buscar dentro de uma comunidade acadêmica, numa comunidade escolar, ferramentas para que deem-me subsídios para chegar à minha conclusão enquanto pesquisa de campo. Então, eu trabalho dialogando, concordando ou discordando com os autores, mas sempre trabalhando em cima de uma pesquisa bibliográfica fundamentada em doutrinação. Além disso, eu tenho uma classificação voltada para pesquisa descritiva. O que seria uma pesquisa descritiva? A pesquisa descritiva, também chamada de pesquisa direcionada, é aquela na qual a gente produz a pesquisa já com questionários previamente estabelecidos que serão aplicados dentro do espaço-tempo, do recorte espaço-temporal que vocês optaram, escolheram para a realizar a sua pesquisa. Aí você diz, como assim? Não entendi. Vamos lá. Nessa pesquisa descritiva, eu vou estar sempre buscando promover o diálogo do meu objetivo, da minha meta, dentro de uma perspectiva de um questionário elaborado. Vamos dar um exemplo para ficar mais prático, mais palatável? Imagine que eu quero pesquisar sobre educação de jovens e adultos. Então, eu estou querendo montar uma pesquisa, eu quero produzir uma pesquisa para saber qual é o rendimento desses discentes que passam pela educação de jovens e adultos e quantos deles conseguem lograr êxito no curso superior. Então, repare, eu já fiz a minha problematização e agora eu vou começar a criar o recorte espaço-temporal. Em qual período eu quero pesquisar aqueles alunos da educação de jovens e adultos? Né? Em qual local eu quero pesquisar esses alunos de jovens e adultos? Então, comecei a diminuir o meu campo de atuação. Depois disso, eu começarei a emitir formulários direcionados para aquele público qual eu estou pesquisando. Emito aí 100 formulários para fazer entrevistas teórica. E aí fica bem mais fácil para a gente poder fazer o feedback, ou seja, fazer o norteamento da nossa pesquisa dentro desse viés que seria a educação de jovens e adultos num período tal, de tal localidade, qual é o perfil desse aluno, desse discente que estuda em educação de jovens e adultos, se ele trabalha, não trabalha, se ele tem uma boa convivência familiar, se ele não tem convivência familiar, quais são as dificuldades dele para poder chegar à escola. E depois dessa pesquisa direcionada, eu vou estar, esse direcionamento já está previamente fundamentado na doutrina, irei concluir ou dissertar a minha redação exatamente naquilo que eu previamente estabeleci. Então passa a ser uma pesquisa extremamente fácil, porque você vai tudo preparado, não é você pegar os dados e os doutrinadores e depois tentar juntar, porque você já está com os dados dialogados com o doutrinador, aquilo que você pesquisou previamente já tinha sido estabelecido na doutrina, e aí eu começo a promover essa conversação, esse diálogo entre a minha pesquisa e a descrição daqueles fatos que eu considero relevantes e que estão presentes na doutrina A, B e C. Então, repare que desta forma eu terei como não apenas promover esse feedback, mas, e mais fundamental, eu vou ter como montar, como transcrever toda a minha pesquisa
de tal forma que os dados utilizados em cima dela se fundamentarão para toda a minha vivência enquanto profissional. E aí fica até mais fácil de você defender uma banca de monografia, ou um mestrado, uma tese de mestrado, uma dissertação de mestrado, uma tese de doutorado. Por quê? Porque vocês terão, ninguém melhor do que vocês terá a capacidade e a compreensão de trabalhar os conhecimentos apresentados do que quem produziu e quem pensou naquela produção. Então, muita gente se prepara e estuda dias para defender uma monografia, onde, na verdade, o que ela vai defender é aquilo que ela já produziu e ninguém melhor do que ela para falar naquilo que ela pensou durante a produção. Então, essa é a perspectiva de uma pesquisa descritiva. Eu tenho também, dentro desses objetos, essa classificação de objetos de pesquisa, eu tenho a pesquisa explicativa. O que é a pesquisa explicativa? A pesquisa explicativa é aquela que ela começa com um questionamento e toda a pesquisa está fundamentada para responder aquele único questionamento. Na pesquisa explicativa, eu não uso diálogo de dados. Dados que eu digo uma ampla quantidade de dados. Por quê? Porque na pesquisa explicativa eu tento explicar se aquele meu conhecimento prévio é verdadeiro ou é falso. Na pesquisa explicativa, eu já tenho um conhecimento sobre o tema. E eu vou tentar, nesta pesquisa, explicar se aquele meu conhecimento realmente pode ser tido como doutrina dominante ou, entre muitas aspas, uma das verdades mais aceitas na academia. Então, isso é o que nós chamamos de doutrina explicativa. Inclusive, objetivo de a classificação de pesquisa explicativa. Inclusive, ela é muito utilizada nas ciências sociais aplicadas. Por quê? Porque nas ciências sociais aplicadas e nas ciências sociais como um todo, nós temos sempre diálogo com a sociedade. Como a sociedade é dinâmica e eu faço parte da sociedade, nós fazemos parte da sociedade, eu tenho que dialogar com essa sociedade. Eu tenho que entender, ter uma visão crítica daquilo que eu vejo como verdadeiro, como algo verídico. Então, a partir do momento que eu estou trabalhando aquele conhecimento, vou dar um exemplo para a gente poder visualizar melhor. Eu estou trabalhando em uma sala de aula que possui dois alunos, dois discentes, que são portadores do espectro autista. E aí eu começo a analisar se é viável ou não é viável aqueles alunos serem incluídos dentro da sala de aula convencional, entre aspas, né? A sala de aula convencional. Então, aí eu começo a explicar esse tema. Por que que é importante haver uma socialização sem haver afastamento desses alunos dos demais discentes daquele colégio? E aí eu vou explicando dentro daquela perspectiva, dentro daquela metodologia, se eu tenho ou não condições de promover aquela educação especial pautada para esses alunos. Então, repare que só nessa conversa a gente já apresentou vários temas que vêm à nossa mente. Por quê? Porque nós temos ferramentas inúmeras nas ciências sociais, seja ela serviço social, seja ele pedagogia, seja ele direito, seja ele qualquer disciplina de licenciatura ou disciplina social. Por quê? Porque nós vivemos em sociedade, nossa sociedade é dinâmica. Então, eu tenho que promover, na minha academia, não é apenas estudar para realizar determinada avaliação, não. Eu tenho que estudar para aplicar aquilo à prática. Como é que eu uso aquela ferramenta apresentada a mim à prática? Muitas vezes, e aí eu lembro-me, na época do meu curso de licenciatura,
a gente pagava uma disciplina que era psicologia da educação. E muita gente dizia, mas para que estudar Vygotsky? Para que estudar Freud? Para que usar Piaget? O behaviorismo? Para que isso? Só que a gente percebe que ao estar trabalhando esses conteúdos na sociedade, vocês conseguem observar, começam a observar que cada ser humano é um mundo em pessoa. E ao ser um mundo em pessoa, ele começa a aplicar todo o conhecimento que ele tem na academia, na sala de aula, na sociedade. Eu vou dar um exemplo aqui que você já deve ter observado. Eu sou nordestino, seridoense, potiguar, e nós temos dois costumes, falar alto e não parar. Então, isso para Gardner, nas sete inteligências de Gardner, é a inteligência sinergética corporal. Eu posso criticar a maneira de eu ensinar porque eu estou falando dessa forma? Ou de algum aluno que fale gesticulando? Não! Afinal, a própria academia me ensina. Eu tenho que saber utilizar a melhor forma de desenvolver essa inteligência, esse conhecimento, para o aproveitamento acadêmico e social. Não adianta querer modular a sua pesquisa. Você tem que utilizar a sua pesquisa para o seu conhecimento social. Então, aí nós chegamos ao grande X da questão. Qual seria o X da questão, Hila, para a pesquisa científica? É eu utilizar o conhecimento que eu já tenho dentro daquilo que eu me proponho a fazer, no caso é o meu curso, e em meio a tantas disciplinas, poder saber qual a que eu mais me identifico para explorar aquele conhecimento que eu já tenho e poder aprofundar-me nesse conhecimento. Por quê? Porque dessa forma, você não só estará andando em passos largos na sua pesquisa, que muitas vezes você nem precisa dizer que sua pesquisa é descritiva, é explicativa, basta você saber produzir, basta você saber compilar o seu conhecimento. Porque o professor analisador, ele vai saber aquilo que você está utilizando. Mas ele quer saber se a forma pela qual você está utilizando condiz com aquilo que você utilizou como metodologia e conhecimento acadêmico. Porque é dessa forma que a gente consegue modular a chamada pesquisa científica. Bom, então, dentro dessa ótica, eu vou para os tipos de pesquisa propriamente dito. Então, eu tenho o trabalho científico, né? Aquele trabalho científico é buscado. E aí, vem a grande sacada. Qual é o objetivo do trabalho científico? É terminar a faculdade? Não. Quem pensa que trabalho científico é exclusivamente uma formalidade para terminar a faculdade e receber o diploma, está jogando o seu conhecimento no ralo. Por quê? Porque o objetivo do trabalho científico, e eu falei lá no início da minha conversa, a faculdade busca pesquisa, ensino e extensão. Se eu estou buscando pesquisa e extensão, a pesquisa eu já estou fazendo. Ensino vocês já estiveram em sala de aula. Pesquisa eu estou fazendo. O que é extensão? É a aplicação prática social daquilo que você produziu durante o período que passou na faculdade. Então, eu começo a produzir novos conhecimentos para a sociedade. Não é para a academia, não é para um depósito na academia, mas fundamental. Se você produziu, se você teve trabalho, então faça-se fazer valer. Como assim, Hila? Faça-se fazer valer? Busque publicar aquilo que você tem produzido. Publique, faça-se apresentar. Muita gente diz, olha, o mercado de trabalho está cheio, eu não tenho mais como chegar, eu vou desistir da faculdade porque eu não tenho como pagar e sei que quando terminar eu vou continuar do mesmo jeito. Quem pensa assim é porque não tem visão de faculdade. Como assim? Se você passar 4 anos só reproduzindo aquilo que você viu
em não produzir nada, não se fazer apresentar, a comunidade científica, a comunidade acadêmica, a sociedade, o empresariado não vai conhecer você. Então, é importante, o ideal seria que a cada semestre você produzisse no mínimo um artigo científico. Se não a cada semestre, mas a cada ano pelo menos um artigo científico. Por quê? Porque essa oportunidade que vocês têm, enquanto academia, é única. De terem professores que estão mostrando o caminho das pedras. Terminou a faculdade, vocês vão para um mundo competitivo do mercado de trabalho. E esse mundo competitivo não tem quem lhe ensine, muito pelo contrário. Eles vão querer quebrar o seu conhecimento para impedir que você tome um lugar de A, B ou C, entre aspas, né? Então, daí o porquê nós estamos na academia, vamos produzir. E não só produzir, vamos publicar aquilo que nós produzimos. Vamos nos fazer valer no mercado. Porque a partir do momento que você publica, quando um diretor de um estabelecimento, um dono de uma instituição, quer saber sobre você, a primeira coisa que ele vai buscar é, você tem Lattes? Muita gente diz, não sei nem o que é. O que é currículo Lattes? Ora, se você está produzindo na academia e você está produzindo conhecimento científico, então o currículo Lattes é o seu cartão de visita sobre aquilo que você produziu. Quanto mais produção, melhor para a sua entrada num mestrado, num doutorado, e você vai poder apresentar conhecimento a outras pessoas. Você pode passar 10, 20, 30, 100 anos, mas o seu conhecimento está lá. E esse conhecimento que está produzido e publicado, ninguém tira. Pode até ser questionado, mas se o gostoso da ciência é sempre se questionar. Sempre ela está em movimento. Então, daí o porquê nós temos esse trabalho científico com um viés inovador. Nós temos também, dentro da pesquisa científica, a produção de resumos. Esses resumos, quando a gente fala em resumo científico, ele pode ser resumos mediante citações e pode ser resumo mediante tópicos, contando que vocês consigam transcrever a ideia para aquele resumo. Por quê? Porque na hora que você começar a sua produção acadêmica, você terá como dialogar melhor entre o seu resumo e seus dados empíricos, né? Além do resumo, eu tenho a pesquisa documental. Essa pesquisa documental, inclusive, quem trabalha especialmente na área de cursos de história, de geografia, é muito utilizado o documento oral, né? O conhecimento oral. Então, através de entrevistas, através de registros, né, em cartórios, para certidão de nascimento, certidão de óbito, fotografias. Então, nós vamos produzindo essa pesquisa documental que vai servir para promover uma pesquisa qualitativa dentro do meu trabalho acadêmico. Eu tenho, e aí vem um cuidado, eu tenho também a chamada pesquisa bibliográfica. O que seria essa pesquisa bibliográfica? A pesquisa bibliográfica não é a fonte principal do seu trabalho, é sempre a fonte secundária. A gente tem que ter cuidado, porque muitos alunos pensam assim, não, professor, eu já li aqueles 3 livros que o senhor me indicou, então já estou apto a fazer meu trabalho, certo? Errado. Por que que está errado? Porque na pesquisa científica, eu tenho que o trabalho principal é os dados por vocês coletados. Isso é inovação, isso é aplicação da extensão acadêmica. É isso que vocês irão oferecer à sociedade. Então, a pesquisa bibliográfica é importante? Demais. Mas ela é uma fonte secundária. Por que é uma fonte secundária? Porque é nela que você vai fundamentar as análises retiradas a partir de sua pesquisa empírica. Não adianta eu ter uma excelente fonte bibliográfica
e não ter uma boa interface de dados. Porque tendo a pesquisa bibliográfica, mas não tendo a interface de dados, eu não vou estar individualizando, inovando na minha problemática. Ela me deu um exemplo, eu não estou conseguindo captar. Vamos lá. Imagine que eu quero fazer um trabalho sobre a educação do ensino, o oferecimento do ensino religioso nas escolas públicas. Um tema extremamente interessante. O Estado brasileiro é um Estado laico, mas a Lei 9394/96, que é a Lei de Diretriz e Base da Educação Nacional, prevê que as instituições de ensino têm que oferecer ensino religioso, mas a matrícula é facultativa. Aí eu quero saber, afinal, qual é o credo que está sendo lecionado nas escolas públicas daquela localidade? Se é o cristianismo, se é o catolicismo, o protestantismo dentro do cristianismo, será o budismo, o islamismo, o satanismo? Eu tenho que saber. A partir daí, eu começo a realizar minha pesquisa sobre essa metodologia, sobre essa indagação, e começo a dialogar com minhas fontes. Se eu não fizer pesquisa de campo, eu vou estar apenas reproduzindo aquilo que os demais já fizeram. E sua pesquisa, por mais espetacular que tenha sido feita, mais brilhante que tenha sido dialogada com a bibliografia, ela está pecando na inovação. Por que ela está pecando na inovação? Porque ela não teve a individualidade que é prevista para uma pesquisa científica. Por mais brilhante que seja, ela vai pecar nesse aspecto. Então, daí o porquê a gente termos essa pesquisa voltada para a pesquisa de campo. Aí outro detalhe. A pesquisa de campo, como eu já venho sempre teclando aqui, ela é de alta relevância. Mas, apesar da pesquisa de campo ser de alta relevância, ela tem um problema. Qual é o problema? Não adianta vocês fazerem uma excelente pesquisa de campo se não dialogar com os dados coletados. Para ver a pesquisa de campo, eu tenho que realizar essa pesquisa ou direcionada ou com um conhecimento doutrinário prévio. Por quê? Porque através desse conhecimento doutrinário prévio, eu já vou estar começando a entender se aqueles doutrinadores, aqueles pensadores que eu estou utilizando realmente irão servir ou não para aquilo que a pesquisa está me mostrando. Isso é um problema muito sério na hora de realizar a pesquisa científica. Muitas vezes eu começo a pesquisar crente abafando, como a gente diz aqui no interior, crente abafando que minha pesquisa vai dar exatamente aquilo que eu estou pensando. Quando eu começo a pesquisar e a compilar esses dados, eu observo que eu não sabia de nada e que os doutrinadores que eu utilizar também não condizem com a pesquisa. E agora? Daí o porquê nós temos que, antes da pesquisa, antes, na formação do projeto de pesquisa, ter uma larga quantidade de leitura, né, de resumos de obras. Por quê? Porque eu vou ter mais de uma perspectiva, mais de um ângulo de abordagem sobre o mesmo tema. E se eu observar que minha pesquisa está indo para um lado ou para outro, eu tenho que dizer fundamentalmente o porquê que esse lado A é assim e o lado B é assado. Não adianta eu querer forçar a barra, que a gente percebe muito na hora que começa a ler trabalhos acadêmicos, forçar a barra e dizer, não, ele disse assim, mas é assado. Sim, cara pálida. E você está tirando esse assado da onde? Da onde você está pegando essa informação para fundamentar, para bater de frente com o Gilberto Freire? Com quem você está se fundamentando para bater de frente com Maria Berenice Dias? Não, porque minha pesquisa foi dessa forma. E será que foi ela que errou? Ou foi a sua pesquisa que está de forma irregular? Porque você não fundamentou, você não disse
como chegou a essas conclusões. E daí, muitas vezes, a gente tem que obrigar o aluno ou solicitar o aluno que refaça sua monografia, seu artigo, seu TCC, etc. A gente vê muito isso na prática acadêmica. Tem alunos que dizem assim, professor, por que os senhores mandam a gente fazer 3, 4, 5 vezes uma monografia, refazer tudo do zero, podendo aproveitar aquilo que nós já fizemos? Porque vocês, alunos, não tiveram cuidado de realizar o básico. E o que é o básico? Promover a pesquisa, promover a fundamentação teórico-metodológica e aplicar essa fundamentação teórico-metodológica dentro do conhecimento empírico trabalhado em sua pesquisa. Daí, sua pesquisa será apenas mais uma em meio a tantas milhões que são produzidas no Brasil. Só que a gente busca, dentro do trabalho acadêmico, não apenas mais uma. A gente busca promover uma inovação acadêmica. E essa inovação acadêmica se dá através de leitura, através de suor e através de diálogo. Leitura com os doutrinadores, suor com pesquisa de campo, que nem necessariamente vai precisar sair do seu conforto, pode realizar, inclusive, material, formulários no Google Forms, e a última fase, que é o diálogo entre a fonte utilizada e entre os dados implementados. Então, assim, nós conseguimos formular um trabalho de pesquisa que essa pesquisa acadêmica passa a ser fundamental no dia a dia da academia, da faculdade. Haja vista que aqui nós deixamos de ser meros reprodutores de conhecimento teórico para sermos aplicadores sociais daquilo que nos é apresentado em sala de aula. Você consegue não só promover a melhor forma de educação, como transparecer aquela educação para o conhecimento do seu dia a dia e de sua sociedade. Então, desta forma, nós, para finalizarmos, nós vamos trabalhar as duas últimas formas de pesquisa acadêmica, que é a pesquisa laboratorial e a pesquisa exploratória dentro dessa metodologia. A pesquisa exploratória, ela serve para definir ou analisar assuntos aplicados ao conhecimento. Como assim, Rila? Assuntos aplicados ao conhecimento. Dentro dessa perspectiva exploratória, eu vou estar explorando o tema que eu predeterminei e vou aprofundar-me naquele tema, tentando buscar um link com a sociedade. E a pesquisa laboratorial é uma pesquisa mais para ciências da saúde, porque ela não tem aplicação na sociedade enquanto ciências humanas, mas como forma de desenvolver novas vacinas, novos tratamentos para problemas de saúde. Bom, como nossa proposta era até... nós temos até 8h30, chegou às 8h30, o que é que eu deixo aqui como uma fundamentação para vocês enquanto acadêmicos, enquanto estudantes de faculdades, da faculdade, especialmente dessa faculdade a qual parabenizo pela estrutura que vocês dispõem. Veja só, vocês percebam que, primeiramente, nós estamos num ambiente de produção científica. Então, um ambiente de produção científica, não basta perguntar por que é necessário a pesquisa acadêmica. A pesquisa acadêmica naturalmente é necessária porque ela vai promover o conhecimento, o alicerçamento, o engessamento do conhecimento teórico à sua aplicabilidade prática. E
A partir do momento que vocês conseguem aplicar aquilo que vocês estudam, os horizontes começam a se ampliar. Você deixa de ser um mero reprodutor para ser um promotor de conhecimento. E, desta forma, vocês conseguem modificar não só o seu eu, mas todos aqueles que estão ao seu redor. Eu gosto sempre de utilizar como espírito de tudo que eu faço uma frase de um autor que ele é não muito bem visto na academia, porque ele é conhecido como um alquimista, mas é o maior autor que mais vendeu livros em língua portuguesa no mundo. O nome dele é Paulo Coelho. Numa obra chamada O Alquimista, Paulo Coelho traz uma frase que é espetacular. Ele diz o seguinte, e grave essa frase. Use essa frase quando vocês forem estudar, dentro da sala de aula. Paulo Coelho diz o seguinte, o homem é o único ser na natureza que sabe que irá morrer um dia. Ninguém mais, a não ser nós, seres racionais, sabemos, temos ciência que vamos morrer um dia, que tudo irá acabar. Mas, mesmo sabendo que tudo irá acabar, que nada será definitivo, façamos de nossas vidas uma luta digna de um ser eterno. Então, pense nessa frase. Seja eterno, produza conhecimento. Porque desta forma, seu nome irá perpetuar-se na sociedade. Ok? Um forte abraço a todos e estamos à disposição. Obrigado, professor Ilaílson. Com o protocolo do nosso simpósio, nós concedemos algumas perguntas aos participantes que estão aqui no YouTube. A primeira pergunta vem de Willis Correia. Ele pergunta o seguinte, até que ponto o orientador pode interferir no objeto de estudo do pesquisador, ou seja, do aluno? Ele é lá de Parnamirim, no Rio Grande do Norte. O nome dele é? Willis. Willis? Willis Correia. Willis Correia. Olha, Willis, muito obrigado por sua pergunta, por sua participação. O orientador, ele só pode adentrar no tema quando ele vê que o tema é um tema impossível de ser trabalhado. A partir do momento que a gente observa que não há aplicação prática ou não há ferramentas factíveis de trabalhar aquele tema, a gente começa a interferir, não tentando impor. O orientador jamais pode impor nada ao pesquisador, mas ele vai sugerir, ele vai trazer novos caminhos, novas ferramentas, novas metodologias para que, mediante essa busca de conhecimento, seja implementada e que passe, surja do interesse do pesquisador. Então, o orientador, ele nada mais é do que um indagador, um incentivador de questionamento. O que é que você pensa sobre? Como você quer trabalhar tal tema? Mas nunca impor nada. Então, de forma geral, o orientador ele vai exclusivamente buscar entrar no tema da pesquisa quando ele vê que a pesquisa ela é inviável. Obrigado, professor. A segunda pergunta vem de Francisco Alencar. Ele não identificou aqui de onde ele era, mas ele pergunta o seguinte. É de São Bento? É daqui de São Bento das Redes. Como podemos melhorar e ter relevância, notoriedade nas produções acadêmicas e profissionais em textos? Perfeito. Excelente pergunta, Francisco Alencar. Olha só, Francisco. A melhor forma que você tem de se fazer apresentar é com publicações. Especialmente, e aí, isso é muito importante, Francisco, nós temos vários caminhos que podem ser seguidos para a sua pesquisa. Vários, são N caminhos. Por exemplo, se você quer desenvolver um trabalho de educação na sua comunidade, você tem, inclusive, verbas junto ao Tribunal de Justiça do seu estado, aqui na Paraíba, que são destinadas para projetos nessa área. Então, você quer tirar as crianças das drogas.
Você pode desenvolver-se, caso você seja um acadêmico de pedagogia, um acadêmico de assistência social, de qualquer outra disciplina, qualquer outro curso, você pode desenvolver um projeto. Este projeto, obviamente, tem que ser alicerçado nessas ferramentas que nós apresentamos e apresentar este projeto junto ao Tribunal de Justiça. Lá no Tribunal de Justiça existe um caminho de verba chamado penas pecuniárias. Todas as pessoas que cometem crime de baixo potencial ofensivo, em vez de serem presas, elas vão pagar multa, um salário mínimo, dois salários mínimos à justiça. E esse dinheiro vai para onde? Esse dinheiro vai para uma conta jurídica que será destinada à própria sociedade. Então, se você faz um projeto que pretende educar crianças em estado de vulnerabilidade, você pode ser, inclusive, remunerado pelo Tribunal de Justiça com esse projeto. E já imaginou, entre um aluno que sai da academia sem nenhuma produção e você que teve um trabalho reconhecido pelo Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba, como forma de apresentação acadêmica, seu currículo vai para as alturas em qualidade e em qualificação. Porque você passou a ser um qualificador profissional, um profissional qualificado, no sentido de que você pegou o seu conhecimento empírico e soube aplicar esse conhecimento que você utilizou no seu projeto e o conhecimento que você adquiriu na academia, juntando tudo isso e reconhecido pelo Tribunal de Justiça. Então, esse é apenas um exemplo de vários outros que a gente pode passar a noite aqui citando. E aí você terá não só a gratificação de pesquisar, como também a gratificação de mudar a sua comunidade e a gratificação econômico-financeira de seu trabalho ser reconhecido na comunidade e no meio acadêmico. Então, esta é, sem sombra de dúvida, a melhor forma de você trabalhar esse conteúdo. Obrigado, professor. André Laureano e Rony Leão, elas fazem uma pergunta no mesmo contexto, que é justamente dentro do período pandêmico. Como proceder à pesquisa dentro do período vivido de isolamento social? Quais instrumentos de aplicabilidade? Ótima pergunta. Nós estamos vivendo um período espetacular para a academia. É um período totalmente novo. E até arrisco dizer que é um período que não volta mais atrás, que são a utilização de tecnologia de informação online, onde todos terão acesso num telefone do conhecimento aplicado em sala de aula. Arrisco até a dizer que é um período que não volta mais. E como é que eu realizo essa minha produção acadêmica no período pandêmico? Nós temos ferramentas como o Google Meet, como o Google Formulário, Google Academia, tudo no 0800, tudo gratuito. E você pode trabalhar, além disso, você pode pegar bibliotecas no Brasil inteiro, a UNB, a Universidade de Brasília, a USP, ela tem uma biblioteca aberta para quem quiser trabalhar sobre o tema, a Fundação Getúlio Vargas tem uma biblioteca aberta para quem quiser trabalhar sobre o tema. Então, como é que eu chego a essa biblioteca? O próprio Google, ele tem um sistema que é Google Acadêmico. Se você quer falar sobre inclusão no ensino infantil, você coloca seu tema, manda buscar e o próprio Google faz uma seleção de todas as obras que estão disponíveis na internet, nem de casa precisa sair, na internet, para que você, e através de PDF, consiga acessar aquele conteúdo e trabalhar o seu tema. Não, Rila, mas eu quero pesquisa de campo. Como é que eu faço? Google Formulários, onde você pode lançar um formulário com perguntas direcionadas ou perguntas abertas e, a partir daí, você consegue trabalhar aquilo que você está pensando com conhecimento empírico, sem precisar suar a camisa no sentido de sair de casa e com todo o aparato voltado para a sua pesquisa acadêmica. Essa seria uma das ferramentas, entre muitas outras. Nós temos o Meet, nós temos várias ferramentas
hoje online que estão sendo desenvolvidos para a educação. E não só isso. Eu até faço um desafio a cada um de vocês que estão me assistindo. Por que não começar amanhã, ou talvez hoje, não sei se ainda tem mais atividade, na programação do evento, mas por que não começar amanhã um canal no YouTube, de forma gratuita, de interação acadêmica, de trabalhar esse conhecimento em prol de uma educação melhor, em forma de distribuir à sociedade este conhecimento e fazer valer aquilo que você aprendeu em sala de aula, em forma de documentários, em forma de produção. E, posteriormente, dentro do feedback que você tem no YouTube, você pode desenvolver o seu trabalho acadêmico. Muito obrigado, professor, pelos seus esclarecimentos. E também contemplou a pergunta de Paty Camilo, que também tinha feito dentro do contexto de como fazer a dissertação sem a pesquisa de campo. Bem, pessoal, chegamos ao final de mais um dia do terceiro simpósio de iniciação à pesquisa da Faculdade de Sucesso, com a excelente explanação do professor Hilailson Hila. Mais uma vez, muito obrigado. Uma grande satisfação em recebê-lo aqui na instituição. Espero que esse tenha sido o primeiro de muitos momentos que você ainda venha desfrutar aqui junto conosco. Muitos elogios a você ali nos comentários no YouTube. Conseguimos uma grande audiência. Fazer educação não é difícil, trazer um evento como esse e ter a audiência que nós tivemos realmente é muito gratificante. Um abraço ao pessoal da Angola. Tá aí, lá já é madrugada, quase 1 hora da manhã, e o pessoal lá assistindo a gente pelo YouTube, que foi uma das coisas que a gente disse assim, a pandemia realmente trouxe muitas coisas negativas, mas também trouxe esse lado positivo, da gente romper barreiras aí e levar a educação e a educação de qualidade para outros lugares do mundo. Pessoal, a palestra do professor Hilailson vai continuar no nosso canal oficial no YouTube. Está lá, procura lá o canal FacSul, o canal Faculdade de Sucesso. E lá no YouTube, procura lá Faculdade de Sucesso, que as nossas palestras estão lá disponíveis para quem não teve como assistir ao vivo e queira talvez dar uma revisada, porque realmente não foi uma palestra, foi uma grande aula de metodologia científica, de uma maneira assim bem didática, que todo mundo pôde compreender. E amanhã, pessoal, continuaremos o nosso terceiro simpósio, começando a partir das 10 horas da manhã, com o professor Silvio Augusto, doutor Silvio Augusto Nascimento, e a professora doutora Simone Neves Pereira, que trarão a importância da formação continuada e por que nunca parar. Continuaremos durante todo o dia com palestras, com apresentação de trabalhos e, à noite, o nosso encerramento com o professor Mário Sérgio Cortella, a partir das 19 horas, também no nosso canal oficial no YouTube, Faculdade de Sucesso. Hila, mais uma vez, muito obrigado. Eu que agradeço. E até outra oportunidade. Obrigado.